anjo número 7, Arcaiá, é o anjo da paciência. Anjo da paciência, por quê? Ele é uma semente colocada em nós e vai desabrochar na hora certa. Então, por quê? Essa semente só desabrocha através da simplicidade, recebendo amor, carinho, ternura. Então, essa semente vem com luz, tendo liberdade para poder expressar com simplicidade tudo que aqui temos. Então, na Terra, ele mostra a simplicidade para se obter a luz. Namastê.